A Feira Central de Três Lagoas, então, iniciou seu funcionamento. Os feirantes, né, depois de anos trabalhando ali na Avenida Rosário Conglo, agora passaram a atender ali na Feira Central. E no sábado pela manhã foi o primeiro dia de funcionamento desse novo espaço. E uma nova era na vida dos feirantes começa a partir de agora, com a inauguração da Feira Central. Depois de anos enfrentando sol, chuva, ventos e prejuízos causados pelas intempéries, agora os feirantes têm um espaço coberto e com toda a infraestrutura para trabalhar e receber bem os clientes. E o sábado foi de muito movimento na Feira Central. Quem foi? Aprovou as novas instalações. Foi o caso do seu Emílio Nascimento. Muito bom, bem organizado, muito bonito, ficou amplo, grande, muito bom. É um lugar até para passear, ficou lindo. Você sempre vem à feira? Sempre vem, vim lá sempre. Você sempre ia na avenida? Sim, na avenida. Agora aqui? Agora aqui já virou passeio, viu? Muito bom. Inicialmente, a Feira Central de Três Lagoas vai funcionar 3 vezes na semana, aos sábados de manhã, às segundas e às quartas-feiras à noite, assim como acontecia na Avenida Rosário Conglo com a Feira Livre. A feirante Lindomar Rodrigues aprovou o novo espaço. Muito bom, porque pelo menos a gente evitou da chuva, do sol, e é muito bom que os freguês venham com mais sequência. Gente, pamonha, milho, curau, bolo e milho cortado no pacotinho. A feirante Maria Santana também aprovou o novo espaço. Ah, tá achando bom, né? A gente esperou tanto por esse momento, tá muito bom. O que a senhora vende? Eu vendo no sábado, eu sirvo café da manhã, com vários tipos de bolo, torta. E vendo do dia a dia, da segunda, quarta e sábado, eu vendo queijo, requeijão, produto da roça. Tudo que eu produzo no sítio, eu vendo aqui. Acha que com esse novo espaço pode aumentar as vendas? Eu espero que sim, né? A gente está confiante. Rosinei Forino trabalha como feirante há 15 anos e ela também gostou do novo espaço. Ficou ótimo, ficou muito bom. Muito gostoso, né? Parece que está mais fresco até, ficou muito bom mesmo. Fica melhor para trabalhar? Fica melhor para trabalhar, ficou assim. Ficou porque quando tem chuva, né? Muitas vezes a gente pega a chuva agora aqui, fica até mais fácil. O prefeito Ângelo Guerreiro fez questão de marcar presença na Feira Central no primeiro dia de funcionamento. Guerreiro percorreu os boxes e conversou com os feirantes. Além da parte de hortifruti, a Feira Central conta ainda com espaço gastronômico na entrada do galpão, que foi construído em uma área de mais de 5 mil metros quadrados.